E aí galera, tudo certo aí? Bom dia, boa tarde, boa noite pra galera que me acompanha aí. Mais um videozinho no canal. Vamos lá, esse é o primeiro vídeo que eu tô fazendo sobre o sorteio, né? Eu vou sortear um kitzinho pro carro aí, né, de vocês aí, que é composto com 6 itens. E eu espero que vocês gostem. Pra poder participar desse sorteio, vocês vão ter que se inscrever no canal, vai ter que seguir o Instagram do canal e vai ter que marcar apenas 3 amigos. Não pode ficar repetindo e tem algumas regrinhas lá que vai estar no Instagram do canal, certo? Aqui como vocês podem ver, pessoal, isso aqui é um descarbonizante, um limpa contato, um limpa ar-condicionado, cheiro normal, tá? E aqui tem dois lava alto da Orbi, com cera, tá? E esse aqui é um cristalizador de vidros, como vocês podem ver aqui, ó, um cristalizador de vidros. Ele é muito bom, tá, galera? Ele repele a água da chuva no para-brisa. E esse aqui, ele é um lava-altos da Orbi, muito bom, pessoal. Ele é 500ml, ele é bem grandão, não sei se vocês conseguem ver o tamanho do meu rosto aí, quase. E rende bastante, tá? Esse aqui é um limpa ar-condicionado, tá, pra carro, é bem fácil de aplicar também. É só ligar o carro, deixar o ar-condicionado ligado, deixar pra recircular, fecha os vidros, abre só um tantinho ali do vidro e aperta ele vai travar e vai espirrar. Dá um cheiro muito bom no ar-condicionado. Esse aqui é um limpa-contato elétrico, pessoal, da marca Radnac, muito bom também, eu utilizo. E esse aqui serve também para tirar, se formos óleo em terminais, exemplo, né, elétricos, até para limpar também, se formos a parte do cabeçote, tá com óleo por causa daquela junta ali. Esse aqui serve bastante, ele é bem útil. Esse aqui. E esse aqui é um descarbonizante. Esse aqui é para limpar TBI. Ele é da Orbi também. TBI, né? Faz a limpeza, tudo certinho. Ele tira também a craca também de pistão, tudo certinho, né? Ele é bem bom, esse descarbonizante aqui. Esse vai ser os itens que vai ser sorteado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 itens serão sorteados aí, pessoal. Então prestem bem atenção, vou repetir novamente. Para poder participar do sorteio, tem que se inscrever no canal, tem que ir lá no Instagram, seguir o Instagram e compartilhar e comentar o nome de 3 amigos de vocês, tá? Não pode ser fake, não pode ser as pessoas que não existam, tem que ser amigos de vocês, tá? Porque eu vou conferir, eu vou ficar de olho em vocês aí. E assim, se inscreva no canal, pessoal, e ative o sininho, porque eu vou fazer o sorteio uma vez por mês, tá? Esse vai ser o primeiro sorteio, um kitzinho pro carrinho de vocês aí, tá? O próximo mês, eu tô vendo ainda se eu vou... vai ser vários sorteios, tá, pessoal? Vai ser aleatório, não vai ser todo mês a mesma coisa. E esse mês foi esse kit aqui. No próximo mês, pode ser um kit de correia dentada, pode ser uma bomba de água, pode ser uma válvula termostática, pode ser aditivos para radiador, entendeu? Eu vou fazer uma ordem bem legal pra vocês aí, que vocês gostam do vídeo também, tá? Então é isso aí, pessoal. Voltando só para encerrar aqui o vídeo, se inscreva no canal para poder participar. Vá no Instagram do canal, vou deixar tudo na descrição, leia a descrição do vídeo aqui. Se inscreva no canal, ative o sininho, pessoal, para ficar por dentro das notificações do canal, do vídeo aí, tá? Vai lá no Instagram, siga o Instagram, tá? Curta a foto. A fotinha do sorteio aí, pessoal. E comente 3 amigos também na fotinho do sorteio, tá, pessoal? Então é isso aí, esse foi mais um videozinho do canal aí. Não esqueça de deixar aquele like aqui embaixo aí. Siga no Instagram, comente os seus 3 amigos que quer participar, tá? E é isso aí, um forte abraço aí. Valeu! Aí, pessoal, o kitzinho que vai ser sorteado aí pra vocês aí, tá? Como vocês podem ver aí, né? O lava alto da Orbi, com cera. O limpa ar-condicionado, o limpa contato, o cristalizador de vidros e um descarbonizante, tá, pessoal? Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Para participar, se inscreva no canal, ative o sininho, vá no Instagram, siga o Instagram e comente o nome de 3 amigos aí, pessoal. Então é isso aí, forte abraço, valeu!